Olha o tiozinho aí. Não, vamos ver o que you made it back in one piece, I see. There are sewers all over the wasteland. Just look for the hatches. That's if you're crazy enough to go looking for them. Yeah. Look for the hatches. Ah, que parece que a galeria de tiro ao alvo.
Ah, tem um pontinho azul aqui, ó. Ah. E tá aberto ainda, desgraçado.